Você já imaginou chegar aos 115 anos de idade e cheio de lucidez? Um morador lá da cidade de Alvorada do Sul nos deu a receita da longevidade. Armindo José de Souza. Está comprovado aí no na RG. Nasci dia 8 de dezembro de 1902. Eu fui carroceiro. Eu fui fiscal, eu fui colônia na fazenda, trabalho de arista. São 115 anos de idade. Dez filhos, mais de 50 netos, bisnetos e tataranetos já perdeu as contas. Mas uma história que ele gosta muito de contar é que há pelo menos 100 anos, esse coração é corintiano. Você também é? Eu sou. Opa! <laughs> Trocamos os Nosso prazer é nosso. Dizem que se o conselho fosse bom, a gente vendia. Mas com essa experiência toda, acho que vale a pena ouvir essas dicas. Não andar bagunçando, não não perder nota de sono, não passar mal de alimento. Eu acho que ele que vai cuidar de mim. Acho que ele tá mais sorte do que eu já. E você? Vai chegar lá? Vai passar do 100? Espero, se for da, da vontade de Deus, né?